Refúgio Diário. Mateus. Capítulo 25. Parábolas das 10 Virgens, dos Talentos e do Juízo Final. Introdução. O 25º capítulo do Evangelho de Mateus apresenta 3 parábolas importantes ensinadas por Jesus, cada uma destacando aspectos cruciais da vida cristã, da responsabilidade e da preparação para o reino de Deus. Resumo do capítulo. Neste capítulo, Jesus conta a parábola das 10 virgens, que aguardam o noivo em uma festa de casamento. 5 delas são prudentes, levando óleo extra para suas lamparinas, enquanto as outras 5 são imprudentes, sem óleo suficiente. Quando o noivo chega, as virgens imprudentes ficam sem óleo e são excluídas da festa. Em seguida, Jesus conta a parábola dos talentos, na qual um homem viaja para longe e confia seus bens a seus servos. A cada um ele dá uma quantidade diferente de talentos, e eles são responsáveis por investir esses talentos enquanto ele está fora. 2 dos servos investem bem e são recompensados, enquanto o terceiro servo enterra seu talento e é repreendido por sua negligência. Por fim, Jesus descreve o julgamento final na parábola das ovelhas e dos bodes. Ele separa as pessoas como um pastor separa as ovelhas dos bodes, recompensando aqueles que cuidaram dos necessitados e punindo aqueles que os negligenciaram. Ele enfatiza que servir aos necessitados é servir a ele mesmo. Conclusão do capítulo. O 25º capítulo de Mateus apresenta 3 parábolas ensinadas por Jesus, cada uma destacando a responsabilidade, a diligência e a preparação dos seguidores de Cristo para o reino de Deus. Essas parábolas enfatizam a importância da prudência, da fidelidade e do serviço ao próximo como aspectos essenciais da vida cristã. Elas nos lembram que, como seguidores de Jesus, somos chamados a usar nossos dons e recursos para glorificar a Deus e servir aos outros, enquanto aguardamos ansiosamente sua vinda e o julgamento final.